tentei, mas não tive coragem. E não lhe falei do meu grande amor. Agora por onde ela anda eu não sei. Canta comigo, quem sabe, vai! Aqui é você? É você. Já tomou muita cana mesmo? Cana do Dio, é cachaça do Dio. Beleza. Pra esses caras apaixonados, muito apaixonado, meu amigo aí, Batoré, também um cara bacana demais, tá aqui com a gente. Pessoal de Guarabira marcando presença. Eu quero dizer, gente, que essa festa de vocês aqui é um sucesso. Porque vou dizer uma coisa aqui. Tá sendo copiado isso aqui. As pessoas falam brega, brega, brega não. Aqui é música de letra, isso é música bacana. Música que a gente pode trazer à nossa família. Não essa música de hoje em dia, não é isso? Eu pelo menos penso assim, tá certo? E continuando aqui na minha apresentação, eu vou trazer um alô para o nosso amigo Antônio Lima Show, de Natal e família. Atenção, produção, Tiririca, trazer. Cana aqui, por favor. Nosso amigo de Milões aí. Também é nosso amigo Paulinho da Matança, né? Marcando presença. Como eu vinha dizendo, tá sendo copiado isso aqui, gente. Esse palco, os artistas regionais, como são chamados, não é isso? Não precisa ser estrela, não, como muitos e muitos por aí. A gente faz o simples, mas faz bacana, faz pra vocês curtirem. E eu vou tocar pra o cara mais apaixonado da noite, que é esse senhor aqui, que tá aqui na minha frente. Ele tá curtindo meu som. Vou tocar aquela. É isso aí. Vamos lá? Quem conhece aqui, ó? Amor, você não sabe o quanto eu estou sofrendo. Amor, na sua ausência, a solidão me apavora. Amor, não consegui gostar de mais ninguém. Porque você é o grande amor.